pessoal, galera, eu já tô começando aqui a fazer as comidas juninas. Aqui é um arroz, olha só, com alho, que vai ser para hoje à noite. Vai ter frango caipira, vai ser feito aqui, vai ter churrasco. Vamos aqui ver o frango comigo. Vem comigo ver o frango. Já tá aqui, ó, na água, com vinagre, ó, a quantidade de frango, ó, eu vou derramar aqui para vocês verem. Só é muito, ó, tá vendo aí? Vai descer rápido. E, gente, olha, aqui é caipira mesmo, não é de granja não, olha, puxar do pescoço. Eu vou temperar. Gente, vocês que é novato, que está chegando agora no canal, se inscreve, dê o seu like, compartilhe. E hoje vai ser um vídeo junino. Começando aqui nos preparativos e já tem mais vídeo para vocês. Pessoal, eu vou agora temperar aqui o meu frango caipira aqui, ó. Frango caipira. Sabe como é bom um frango caipira também? Vou pegar um milhozinho verde. Ó, vou colocar aqui os temperos. Aqui eu tenho hortelã, pimentinha de cheiro, folha de louro, tem um alecrim, olha. Folhinha de alecrim, olha. Aqui. Agora vamos do coloral. Coloral a gosto. Veja que a cor é diferente. Páprica defumada. Aqui é semente de coentro moída. Cominho. Vamos aqui com o sal a gosto. Depois eu vou dosar esse sal, vou pegar vinagre. Um vinagrezinho agora para ajudar os temperos se misturarem aí, olha. Faz isso aí. E aqui, gente, eu deixei o peito, eu tenho um alecrimzinho da renda aqui, olha, alecrim aí. Que é para fazer assado junto com a carne. Agora, gente, eu vou levar lá para Maria Fumaça. Vamos comigo? Olha, o arroz já está aqui. Vou deixar aí, vou encher minha chaleira para ter água quente aí. Vou mexer. Minha mão fica na frente, né, gente? Olha. Deixar a Maria Fumaça trabalhar. E já tem mais vídeo. Gente, olha, aqui é nossa mesa. A festinha de São João da gente. Aqui nós temos pipoca. Uma fogueirinha de milho. Outra fogueirinha de milho. Aqui nós temos um bolo de milho. Aqui nós temos outro bolo de macaxeira. Aqui um vinagretezinho. Não pode faltar, né, gente? Vamos aí. Aqui um arrozinho, olha. Uma delícia. Aqui não pode faltar a laranja. Aqui outras frutas, mas a principal é a laranja. Vou mostrar o nosso panelzinho que a gente fez. Não ficou como os dos Arraial, mas eu acredito que vão dar um like aqui, né? Não? Ficou lindo. Agora vou mostrar uma galinha de capoeira que está aqui quase no chá. E Maria Fumaça. Olha, gente. Cheirando, olha, que sol, olha. Que é galinha de capoeira, olha. Aqui do nosso Sergipe. Agora vou mostrar as mesinhas, que já tá ali. Tudo arrumadinha pra quando for mais tarde a gente sentar
comer nosso milho, tomar nossa cervejinha, porque é de direito, né? Pelo menos eu quero. Um milhinho, um mucuzá, um arroz doce, que vai ter, viu, gente? E Eduardo foi tomar banho, mas daqui a pouco ele retorna para fazer outras gravaçãozinhas, certo? Oi, galera, como a Kemi já mostrou aqui a mesa, vocês já viram a mesa, tem meu amigo ali, ó. Esse aqui já é meu seguidor também, ó, já tá me seguindo também. O painel aqui que a Kemi já mostrou. Ah, vou mostrar uma coisa especial, minha fogueira. Eu tô por aqui pra Fátima. Nova York, eu tô aqui em Nova York, você não sabe onde eu tô não, fico... Dedé, dê um tchauzinho aí. Adeus. Marco ali, ó. Acendendo a churrasqueira, meu cabeleireiro aqui, ó. Maria não vai deixar, vai dar um tchauzinho, né, Maria? Maria é tímida. A Kemi todo mundo já conhece. Tá por onde? Tá na favela, né? Suas patas aí. Olha, puto. Não pode fazer assim mais não, né? Agora eu vou mostrar a fogueira. Ei, você tá em São Paulo não, né? Olha. Corri por causa da fumaça. Olha a minha fogueira aqui, olha. Olha a vista daqui, o pessoal lá, olha. Crema. Tchau, galera. Um cheiro no coração. Bom São João pra todos. E vai rolar mais vídeos. Não vou finalizar meu vídeo agora não. Olha o cara da gota ali, olha. Da gota. Fátima ali, olha. E a gente não é pra xingar não, mano. Me xingando. Cara da gota é gota d'água. De cachaça. Maria correu. Não, Maria tá... Oi, Maria, eu tô gostando, Maria. E aí, rapaziada? Maria alto. Alto! Olha meu churrasqueiro aqui, ó. Tá salgando carne aqui, Não, ó. eu tô botando açúcar. Ele é o churrasqueiro hoje. É, botando açúcar. Desde Ju, eu tô fazendo aqui tranquilo, sem ir pra cá me perturbar. Não me traz uma cerveja? É, quem reclama é você. Uma cerveja não me traz, uma dose de uísque não traz, uma dose de cunhaque não traz, nada do mundo. Olha aqui, olha. A panelada de galinha de caipira. Gente, é duro galinha caipira, não é galinha de igreja, não. Ele não fez nada hoje. Não? Nada do mundo. Tá bom. Quem fez isso aqui Sou foi eu. você. Sou eu, mas a Eu Luiz fui que meu canal fizemos. por lá, vou por cá. Eu, mas a Luiz que fizemos tudinho. Você não fez nada. Inventou que cortou um dedo. Olha aqui, meu vizinho chegou, mas minha vizinha, minha seguidora aqui, ó. Tchauzinho, vizinha. Vizinho. Pessoal, aqui vocês já viram, né? Aí o sapato vai embora. Já vai ter mais vídeo pra vocês. Fátima. Aí ele pegou o mandou procurar, agora tá bom da gota. Já tem mais vídeo, galera, pra vocês. Não apresentei os outros pessoal que vocês já viram. Todo mundo aqui na hora boa, olha. Galera, olha pra cá, ninguém olha, olha. Tá tudo intestino, viu comida, ninguém Cara, vai. cara comendo. Olhando pro prato, vai pra você. Ah, Você vai cheia dessa. O meu churrasqueiro é o mais ousado que tem. Porque você tá mexendo com uma Tem pessoa. dinheiro, mas não tem ousadia. Olha, é pra você, ó, o negócio. Pega É por isso que Deus eu nasci pobre, mas nasci ousado. Deus não me deu riqueza, não me deu dinheiro, mas eu sou ousado. Eu vou olhar pra você, tá? O negócio pegou fogo, tá vendo aí? Olha. Seu salário já foi pago. Quando foi? Lá, olha. Vamos lá. Para, Eduardo. Vai lá, mostra o povo. Tá com tanto mamão na frente, como é que mostra? Aqui quem chegou agora, tá na mesa. Aqui quem chegou agora. Se você botar 20 mil, cara, ela pega. Imagina o que vai abrir. Já, Ken. Tchau, galerinha. Um beijo. Curte, compartilhe. Beijo no coração desses seguidores maravilhosos. Ela já tá indo porque quer, né? Mas pode ficar pra dormir. Não, mas eu volto amanhã de novo para comer pirão de galinha de Não, pra amanhã. capoeira. Mas eu estou sendo convidada. Por mim mesmo, galera. Olha a neblina aqui, não tem que ver nada. Sei lá, mas eu já vou, porque eu tô com medo. Tá uma neblina aqui, uma neblina. Vocês não imaginam.
Eu já vou, que eu tô com medo do escuro. Pessoal, veja só as gotículas de neblina, de frieza que tá aqui. Daqui a pouco a gente vai ter gelo aqui no Nordeste. Volto já já. Pessoal, olha, nosso São João não está terminando. São João é o mês de junho. Estou aqui com a galera. Oi, teve até bomba. Gente, se manifeste, né? O melhor São João do estado de Sergipe! Aqui no Rancho Oliveira! Em Nossa Senhora das Dores, no bairro João Ventura! Organização do nosso amigo Zé Luiz e Eduardo! Gente, eu vou finalizar o vídeo de hoje. O carinho dessas pessoas aqui maravilhosas. Feliz São João pra todos vocês! Um beijo no coração, eu fico com Deus e até o próximo vídeo. Vamos todo mundo, tchau!